um evento muito legal que soma pra cultura de Rio Preto. E vamos que vamos, que o funk não pode parar. Várias vibes, vários manos, estilos diferentes, mas isso é legal. Isso acontece no mundo, certo? E é bom a atitude do Sesc aqui de Rio Preto fazer isso, porque só assim as pessoas se respeitam mais. Só assim essa sociabilização vale a pena. Desculpa, irmão, aí Jesus chorou. Que é a raiz, né? Você falando de Nelson, de Taíde, do Break. É a raiz de São Paulo, onde tudo começou. E, porra, então, é uma honra fazer parte dessa história, tá ligado? Portal do Capão, lave o rosto nas águas sagradas da pia. Nada como um dia, pós o outro dia. A gente faz parte realmente da rua mesmo. Mas não esse negócio de ficar tipo assim, ah, eu sou da rua, não vou a um festival. Pelo contrário, eu sou da rua e vou mostrar a rua num festival. Eu vejo a multidão de cegos só crescendo, olhando a terra, querem só essa coroa, forças, bandeiras, se alteram, será o que é ser rei? Aspira pro tempo que me espera, impérios cai com novos reis, o tempo passa a ser de guerra. É super importante pra gente estar passando a nossa mensagem, seja em que lugar for, entende? E esse lugar realmente é muito especial. Se liga no flow. Tu é cego, tu é surdo, tu é mudo, tu não quer saber de nada, tu só sabe de você. Tu é cego, tu é surdo, tu é mudo, tu não quer saber de nada, tu só sabe de você. Tu é cego, tu é surdo, tu é mudo, tu não quer saber de nada, tu só sabe de você. Ha! Tu só sabe de você. Sou Edson Ramos, sou grafiteiro. Meu nome é Rafael, eu assino leite no grafite. Sou Rodolfo, mais conhecido como Rodox. Tristan, Bellini, tô pintando aqui no Breu. Tem a ver com o que eu acredito, com o evento, a cultura hip hop, o que tá acontecendo na rua, que é o que eu acredito. A gente, que a gente pode se encontrar, se ver, se conhecer, trocar informação. Com os b-boys, com os DJs, com os MC, foi demais. A integração com o Max foi show de bola, parceria que a gente fez aí. Muito bacana pra nós também conhecer outras culturas e outras coisas. O evento é muito legal, show de bola mesmo. E achei também muito interessante isso de fazer um debate, né? Não é só fazer arte, fazer oficina, mas a gente debater, discutir, pensar sobre as questões do Brasil, sobre as questões que todo mundo se coloca, né? Sobre o próprio país e sobre o que é fazer arte na rua. É uma forma da gente estar se informando também, né? Tá colhendo informações que às vezes a gente não tem nas escolas e tá aqui com familiares, família, amigos. É muito bacana. Uma satisfação estar participando do Breu, esse festival fantástico que reuniu dança, música e literatura. Acho que esse é o caminho. Então o Breu natural é aquilo que nos traz a escuridão. Agora, esse Breu aqui ilumina o nosso chão. Então vamos chegar junto, rapaziada. Violência não tá com nada, é isso aí. Needles and slip mats, the Sulu Nation, showing TV raps. Muito bom fortalecer a cultura urbana. O pessoal que sai daqui sai com muita qualidade, sai com muita vibração. O público que não faz parte do hip hop vem conhecer. A gente pode ver referências, gente que dança e a gente aprende coisa nova também. Locks, frozen high top fades, airbrush jeans, the clocks on play. City wings, Terminator X shades. What more can I say? Muito agradecido de poder fazer parte desse grande espetáculo, dessa grande cultura. Estamos na caminhada, o hip hop não para. Junto com o Breu, eu nunca tô só. Consideração, aqui quem fala é Max B.O. Além de fazer o que a gente ama, a gente tá fazendo, acho que é a coisa certa, né? Que é mandar uma ideia através da música e tal. Eu tô pronto a mudar minhas ideias a qualquer momento, porque a ideia é de aprendizado.
Eu tô aqui aprendendo. Aí, ó, curtimos tudo numa boa. Todo mundo tirou um barato. É isso aí, é o Breu, nós. Sucesso e vida longa pro Breu. Essa é sua decisão. Precisa ter sentado, mas sua cabeça não para, maquinando qual será a próxima parada. Realmente a necessidade de ser coerente, às vezes tão determinada, não sair da corrente. Muitas ideias na cabeça, pouco dinheiro no bolso. Pode crer, compadre, tu é funk até o caroço. Você... E vamos que vamos, que o funk não pode parar. Menina, quando eu te vejo, que eu não posso te beijar. Minha boca fica seca e eu começo a soluçar. Só seu amor é o antídoto no mundo pra me curar. Sei que o amor é poderoso, foi Deus o seu criador. O amor move montanhas, reconheço seu valor. Mas ele também tem problemas, como o espinho e a flor.